Oi, gente! Salve, salve, salve! Boa noite pra todo mundo! Tô chegando! Ao vivo pra vocês aí! Ao vivo e a cores, galera! Uma boa noite pra você aí! Hoje, dia 30 de dezembro aí de 2019, são exatamente 19 horas e 11 minutos! Um minutinho aí, atrasado, tá? Filhos do Peito, meu amigo Bob, seja bem-vindo. Harumi, seja bem-vindo. Obrigado pela presença. Gente, hoje eu vou fazer uma live diferente. Hoje eu vou fazer uma live com tanto quanto que eu nunca fiz na minha vida. Eu vou estar, na verdade, trabalhando com vocês. Harumi, obrigado por se inscrever no meu canal, Harumi. Obrigado mesmo, de coração, viu? Pode chegar aqui pra mim aqui, apesar que não apareceu na telinha ainda, não sei por quê. Mas daqui a pouco aparece, né? É sempre assim. Bom, galera, vamos lá, estamos entrando aqui ao vivo, né, para o nosso canal, bacana demais. Ah, tá, reduziu, era pra ter... Tá vendo, gente, galera, só atualizar uma página, que tá terrível, tá atualizando, traduzir, não é pra traduzir, aqui em inglês, dá erro. Gente, hoje eu vou fazer Brasil! Oh, Harumi, seja bem-vindo, Harumi! Ah, chegou aí, ó! Obrigado pela sua inscrição, meu querido. Agora apareceu. Só traduzir. Traduziu uma página aqui do Cinebs, ele tá aqui. Tá bom. Vamos lá, gente. Hoje eu vou fazer a live não de jogos, mas vou fazer para jogos. Entendeu? Skin, gente. Tem gente que não sabe como que cria uma skin, como é que edita. Gente, eu já vou trabalhar com skin edit. Tá? Eu vou pegar a skin edit que veio no ônibus G7 1350 lá do Possato. É aquela skin edit que veio junto quando você compra o ônibus lá na Modshop. Tem skin edit, tá? E alguns mods já vem com skin separado. Outros mods tem já é aberto, tem como você tá criando a skin através do mod aberto. Só que hoje eu vou trabalhar com essa skin edit. Tá? Se der tempo, dependendo da hora, eu pego um mod aberto, a gente cria um mod, pego um mod desse mais aberto e eu crio um skin aí, ensino a criar um skin pra ele. Ok, galera? Tem alguns mods aqui que funcionam, tem uns que funcionam aí, dá um pouquinho mais de trabalho aí, né? Hoje mesmo eu fiquei praticamente o dia inteiro mexendo com skin. Na parte da manhã eu mexi com a skin do Cláudio e agora da tarde pra cá, inclusive assistindo a live dele, durante a live inteira eu tava editando essa skin aqui, galera, ó. Abre a página pra vocês. Vou mudar a página aqui na tela, né, galera? Vocês estão nem vendo minha tela? Que coisa feia, rapaz. Agora vocês estão vendo minha tela. Então, eu fiquei fazendo essa skin aqui, galera, ó. Você vai abrir pra vocês verem aí. O computador hoje tá uma belezura pra abrir. Aí, ó. Tá acostumado a trabalhar com Photoshop, não é que eu abro outro programa. Essa skin eu fiz hoje, ó. Do zero, tá, galera, né? Olha você ver que bacana. Isso aqui tem o 1350, inclusive é a capa da live de hoje aí, né? Essa skin eu fiz aqui durante a live do Cláudio, ó. Tava assistindo a live. E a hora que até me chamavam lá, eu demorava a responder, porque eu tava aqui concentrado. Porque tem que cortar, tem que fazer os moldes, tem que encaixar. Tá ficando embaçado. Aí não, agora foi, ó. Ficou bacana. Tá? Vou estar liberando aí pro Cláudio o pack. Gente, eu trabalho com skin, mas eu crio um pack próprio, tá? Ok? Eu vou estar ensinando a fazer skin edit, mas aqui depois eu vou converter para um pack separado. Aí a skin edit fica livre para você usar depois também para alguma coisa aí. Beleza? Eu vou estar ensinando a você mexer. Aí, ó, como é que ficou? Inclusive, já tá lá no mapa EA esperando. Tá com... Eu até coloquei aqui a. Não sei se dá para vocês verem aqui no cantinho Belo Horizonte o bar. Só dá para vocês enxergarem aqui. Eu estou querendo. Eu só de olho querendo aprender. Você vai aprender, Harumi. Não é difícil, não. Depois você aprende a usar a ferramenta. É, eu uso o Photoshop. Mas tem gente que usa outras ferramentas aí. Tem o Photoscape, tem o Paint. O que der pra você de ferramenta pra usar. Eu trabalho com Photoshop, que eu já acostumei a trabalhar há anos, né? Eu já faço... Eu trabalho com comunicação visual há muito tempo, né, galera? Então, eu trabalho com CorelDRAW e Photoshop. Inclusive, estão abertos aqui embaixo, já esperando aí pra gente começar a trabalhar, ó. Então, aqui é aberto. Apesar que hoje eu só vou estar usando aí
o Photoshop hoje. Ok? Beleza? Harumi, pode opinar que a skin é sua, viu, minha querida? É sua skin. Aí então, você já sabe mexer no Photoshop, ó. Show de bola. Show de bola. Beleza? Então vamos começar a trabalhar, galera? Vamos começar. O Claudião chegou aí também? Não, né? O Claudião tá tomando banho ainda. Cadê a Dona Lu? A Lu também chegou aí. É o Halaécio. Tá todo mundo chegando aos poucos aí, né? Daqui a pouco tá todo mundo presente aí. Então vamos lá, galera. Vamos começar a trabalhar? Eu primeiro, o que que acontece, galera? Deixa eu minimizar aqui. Fechar. Essa página aqui, ó. Quando você compra o jogo, galera, ele vem com esse arquivo aqui zipado, ó. Tá tomando banho. É. Tá tendo que tomar banho, né? O dia inteiro nesse calor. Não faço, não. Quando vocês compram, gente, quando vocês baixam, quando vocês compram o mod na Modshop, ele vem com dois arquivos. Um arquivo ônibus e uma skin edit além do ativador, né? Quando você compra, você tem um ativador que é a sua licença por aquele mod. Aí ele vem com dois arquivos extras, que é esse skin edit e o ônibus normal, né? O caminhão, que seja. Né? O que acontece? Esse skin edit, para que que serve esse skin edit, galera? Ele já é um mod pronto, tá? Já é .scs, se vocês clicarem aqui do lado, aqui, não sei se vai dar para vocês enxergarem aí. E a propriedade que aparece aqui. Vou mostrar para mim que ele é .scs. Deixa eu ver. Propriedade aqui na aqui, apareceu aqui, ó. Ele é .scs, tá, galera, ó. A extensão dele. O que que é .scs? É os arquivos que o jogo consegue ler. Salve, Claudião! O Claudião chegou, galera! É isso aí. Então, gente, o ponto .scs é o arquivo que o jogo, no caso, o Euro Truck ou America Truck, tá? Reconhece. Gente, eu tô falando dos dois que a gente mais usado ultimamente. Nós estamos fazendo uma skin edit para um ônibus da Modshop que foi feito por Euro Truck Simulator 2. Beleza? Então, .scs é a extensão dos arquivos do jogo. Nós vamos criar um mod .scs, uma extensão .scs, beleza? Por que que o meu está abrindo com WinRAR? Porque eu já programei para abrir com WinRAR, tá? Você clica com direito. Se o seu não aparece nada, é só clicar com o direito do mouse e mandar abrir com o WinRAR, que ele vai abrir para você aí. Ok? Gente, lembrando que o WinRAR tem que estar sempre atualizado, tá, galera? Sempre atualizada. Entra no site, baixa a atualização final, sempre dá uma olhada se tem. Beleza? Então vamos lá. Então esse arquivo vem junto com o ônibus, tá, galera? Ele não tá aqui. Tá aqui o pack que eu criei do lado aqui que eu mandei pro Cláudio. Já tá com a pássaro verde, inclusive, já é a versão 2.0. Nós vamos criar a versão 3.0 agora. Então esse arquivo edit veio junto com o Mod ônibus G7 1350 Volvo, tá, galera? Então, eu vou abrir ele com o WinRAR. Se você não tiver aparecendo nada, galera, clica com o direito do mouse, abrir com. Abrir com. Aí você vai selecionar o que você quer abrir, ó. Vai aparecer, aí você escolhe. Se não tiver aqui, você clica. Se não tiver, você localiza depois aí, né, galera? É fácil localizar aqui procurando no PC, tá? O WinRAR. Ele já abriu para mim. Já abriu para mim, ó. Mandou lá pro outro monitor. Já tá aberto, ó. O que que eu vou fazer agora, galera? Eu vou ensinar vocês fazerem. Boa noite, meu amigo Laércio, tá chegando aí. Seja bem-vindo, Laércio. Galera, eu tô falando muito rápido, tá dando para entender? Me fala aí, pode falar se eu estiver correndo muito com as palavras, porque isso aqui vai virar um tutorial no canal, né? Vai ser esse vídeo tutorial editando skins. Tutorial praticamente a gente tá fazendo hoje aí na live. Gente, é demorado, tem que ter um pouquinho de paciência. Gente, perguntas, pode perguntar. Quem quiser entrar no Discord, hashtag Discord, tá aberto o Discord. Pode mandar pergunta no grupo do WhatsApp, que eu tô com ele aberto na minha frente aqui, tá? Pode mandar áudio, que a gente dá um jeito de escutar aqui. Beleza? Tranquilo? Se tiver correndo, fala que eu volto para poder estar fazendo. Combinado assim, galera? Eu nem abri o webcam porque o show hoje é a minha tela, né? Hoje não é o Lauro, não. Beleza? E falando nisso, o áudio tá bom para vocês? O vídeo tá bom? Tá chegando bacana? Hoje vai ser uma aula online aqui para vocês aprenderem a mexer com a skin edit que vocês compram mods, né, no Modshop aí. Tudo beleza aí, galera? Tudo ok?
Eu vou fazer skin edit, depois eu vou fazer skin standalone, tá? Que é standalone, ela é independente dessa skin edit. Tá? Uma skin, eu vou fazer um mod meu mesmo, independente da skin. Eu vou aproveitar só a template da skin. Manda foto. Ó, Fê, o tanto de foto tá na minha tela aí, ó. Vamos lá, vou te mandar uma foto bacana. Cadê? Acho que eu já fechei já também, né? Deixa eu mandar uma foto pro na S aqui. Manda foto. Vou mandar uma foto pro Laércio aqui. Manda foto, manda. Manda foto, rapaz. Toda hora. Aí, ó. Vou até abrir duas vezes, né? Posicionei tanto que eu abri duas vezes. Olha que bacana aí, ó. A foto, ó. Essa skin aqui eu editei durante a live do Claudião, ó. Olha que top. Oh, e essa aqui deu trabalho, gente. Que é muito detalhezinho. Pensa aqui, não, mas colocar esses pássaros verdes, esses símbolos. Essas logos, não, gente, dá um trabalho. Essas linhas que tem embaixo, deixa eu ver se eu consigo mostrar. Aqui, essas linhas aqui, tá vendo? Ficar certinho. Ainda ficou um pouquinho fora aqui. Ao meu olho nu, né? Olha que legal. Tá vendo? Essas linhas tem que ficar tudo certinho, galera. Dá um trabalho, mas dá um trabalho. Essa aqui deu trabalho. O Max Bustos não aceitou no vidro, eu tive que descer ele. O correto é ficar aqui em cima. Esse ônibus aqui não consigo colocar nada no vidro, nos outros já consigo, no G7800. Você não existe, Lauro, você é o cara. Obrigado, obrigado. Manda foto também? Tô mandando foto aí, ó. Tá de foto do busão pra vocês aí, ó. Então vamos lá, galera. Vamos lá, vamos voltar pra nossa concentração aqui. Então vocês vão abrir a skin edit que veio, galera. Cadê? Abri duas vezes, né, galera? Agora que eu vi aqui. Vocês vão abrir a skin. O WhatsApp hoje está pitando. Na hora que menos precisa, já está pitando. Aqui dentro tem a pasta, gente, com a base renderizada. Tá? Quem quiser trabalhar direto com uma base renderizada. Tem a pasta veículo e tem os ícones de reconhecimento aqui, que é o ícone padrão, que é lá. Na hora que você coloca o mod, fica mostrando um desenho lá na área de mods. Quer ver? Deixa eu mostrar para vocês. Isso vai abrir aí. Vou abrir o gerente de mods só pra vocês verem aqui, ó. Vocês têm uma noção do que eu tô querendo dizer, tá? Aqui, ó, tá vendo? Essas imagens que mostram o que que é um mod, ó. Tem um G7, que diz Skin Pack G7 350, tá vendo aqui? Então, aquele ícone é isso aqui, ó. Ah, aí tem um arquivo de texto pra mostrar o que tem dentro dele, ó. Vou mostrar o que que é esse arquivo, gente. Fica tudo direitinho, tá? Ok? O que tem escrito aqui dentro, como é que coloca essa versão aqui, o que que mostra essa versão aqui em cima. Aqui é um arquivo, aqui é outro. Eu vou ensinar pra, mostrar para vocês agora, para quem não conhece ainda, para quem quer conhecer, quer aprender, quer editar aí o seu mod. Beleza? Vou minimizar aqui e voltar para a tela. Então, eu vou extrair aqui, ó. Vou extrair, para. Vou clicar aqui. Na pasta aqui, eu gosto de colocar tudo organizado, tá, galera? Eu vou colocar dentro dessa pasta aqui dentro. Vou criar a nova pasta que é a nome, já deixar com o nome correto, ok? Aí vocês colocam o nome que vocês quiserem, ó, extrair. Eu aconselho deixar o nome da pasta aí ou o nome que vai ser o seu mod, ok? Aqui é o mod Skin Edit, então eu vou deixar com o nome que veio. Já extraí o arquivo. Agora eu vou dentro da pasta aqui, ó, já criou a pasta aqui dentro, ó. Vou dentro da pasta e mostrar pra vocês, ó. Gente, o que que tem? Isso aqui eu vou abrir até com um bloco de notas, que muitas vezes o pessoal não tem o Notepad mais. Eu vou abrir com um bloco de notas, tá? Só para vocês conhecerem aí. Vou abrir com um bloco de notas. Esse manifesto, galera, se não tiver ícone, você manda abrir com um bloco de notas. Ele vai gerar esse arquivo aqui. Deixa eu dar um zoom aqui. Dá pra vocês enxergarem, não deu? Só dá pra enxergar até ali, galera. É um pouco demorado, tá, gente? Eu tô explicando primeiro que as funções de cada item que nós vamos usar pra vocês entenderem na hora de criarem aí a sua skin edit. Só dá pra enxergar a tela? Tem um monte de comando aí dentro, não tem? Um monte de tag. Vocês viram aí? Abre chaves, fecha chaves, vocês estão entendendo? Então vamos explicar, ó. Display nome, o que que é? Qual que é o nome do seu mod?
Esse aqui é o manifesto, tá, galera? Será que eu tô no manifesto? O que é o display name? Vai ser o nome do seu mod. Tá? É o nome do seu mod. Quem que é o autor? Aqui, como a skin edit foi feita pela Modshop, é da Modshop. Como eu vou criar? O que que eu vou fazer? Vou colocar o meu nome. Então, ó, aqui vai ser skin, aqui vai ser paradiso. Até desmanchar esse finalzinho aqui, ó. Vai ser skin. Harumi. Para. Vocês entenderam? O nome da skin vai ser Harumi, que é a skin que eu tô fazendo para Harumi, né, Harumi? Entendeu? Gente, categoria. Trucks. Esse aqui não é um truck. Esse aqui é um paint. É um paint jobs. Então, eu esqueci como é que escreve. O que, que eu fazer? Eu tenho uma cópia salva aqui em algum lugar. Eu vou abrir um dos meus mods que eu criei e vou copiar dele. Você acha que eu sou bobo? Não. Vou copiar até do próprio skin pack que eu fiz aqui. Cadê ele? Vai abrir o manifesto aqui, ó. Copiar dele, tá, galera? Pra vocês verem, não. Só pra ter uma noção mesmo. Gente, uma dica que eu dou pra vocês, tá lá no Notepad++. Ele é de graça, tá? Notepad++. Vai usar no lugar do bloco de notas. Que eu acho que rende mais do que o bloco de notas, tá? Prefiro editar com ele. Vamos lá. Agora eu vou colocar o nome certo. Paint_job. O que é paint job? Pintura. Tá, gente? Porque ele é uma pintura. Eu tô criando um mod de pintura, não um mod de caminhão. Eu tô criando um mod de pintura. Paint_job. Pintura. O ícone vai ser... Aqui vai ser aquela imagem que eu falei com vocês, que já tá lá. Essa imagem aqui, ó. Deixa eu voltar lá. Aqui, ó. Icon. Não sei se dá pra vocês enxergarem aí. Vou abrir ela. Visualizador de imagem. Só pra vocês verem o que é o ícone. É lógico que aqui eu vou colocar a logo bacana da Harumi depois dessa imagem aqui. Vou fazer uma imagem diferente. Beleza? Tranquilo? Então, esse aqui é o ícone, tá, gente? Vai reconhecer. Beleza? Voltando lá no bloco de notas. A descrição do arquivo. O que é a descrição? Aqui que explica o que é o arquivo. Salve, negão, meu querido amigo Carlos. Seja bem-vindo. Obrigado pela presença aí. Né? Galera, se eu estiver falando muito rápido, pode... Laura, paura, para e volta. Quem quiser entrar no Discord, hashtag Discord está liberado para vocês aí. Bacana demais? Está liberado aqui para a gente estar trocando aquela ideia federal aí. Inclusive, o Rafael está online. Rafael. Vamos lá, vamos voltar aqui, continuando o assunto, galera. Vocês entenderam mais ou menos esse pedaço aqui, galera? O que, que significa isso aqui, cada um? Aqui, a versão do seu pack. O meu vai ser 1.0, que aqui ainda é... Salve, Luciana Rudel! Seja bem-vinda, minha querida. Obrigado pela presença. Aqui ainda é a versão 1.0, porque eu estou criando a versão... Primeira versão aqui, tá, gente? Como eu vou alterar o outro pack, aí vai ser a versão 3.0, que vai ser a terceira alteração que eu vou dar nele. Aqui você vai colocando a sua versão de atualização. Beleza? O display name é o nome do arquivo, que é o nome do mod que você está criando. O autor, você vai colocar aí, no caso, sou Joe, né? O que é a categoria? Ele é pintura, que é paint job. Depois eu mando para... Quem quiser, galera, é só me pedir que eu mando a lista das categorias para vocês, tá bom? Tem trailer, tem caminhão, tem um monte de coisa, gente. Tem até prefab, se vocês têm ideia. Vai criar um prefab para colocar lá, né? Tem um monte de coisa. Aí tem aí o icon, né? O icon é o ícone que vai se reconhecer aquela foto. É o famoso, como é que a gente fala aí? Aquela logomarca do seu mod. Achei a palavra certa. E o description, informação TXT. O que é informação? Ou descrição. Tá, isso aqui tá em inglês, né, galera? Que é o info. Esse arquivo aqui, ó.
ele vem mostrando o que que tá na descrição do arquivo. Tá, galera? Aqui não tem nada escrito, só tem parabéns, é o nome do ônibus que tem branco e o Motoshop que tem laranja. Orange é laranja. Ah, eu quero escrever Lauro em azul. Tá. Abre o colchetes, blue em inglês e fecha o colchetes, né? Aí aqui vai aparecer lá em azul pra mim o meu nome, Lauro. Entendeu, galera? Porque é que esses colchetinhos aqui, ó. Normalmente eu deixo até um espaço para a pessoa enxergar melhor, né? Aqui é a cor que você vai querer essa frase aqui, ó. Se você quiser mudar a frase, gente, tem que mudar. Se você quiser, se eu descer aqui a linha, ó, vai continuar laranja. Enquanto eu não colocar outra cor, aí vai continuar laranja. Ou orange, né? Ok? Harumi, tá entendendo aí, Harumi? Que é da Harumi. Harumi que é a... Querendo aprender a fazer skin, bacana demais isso aí. Gente, hoje minha live é diferente, é um pouquinho demorada. Presta atenção. Boa, negão. Boa, boa, boa. Então tá aí, galera. Vocês entenderam mais ou menos aí? Vou fechar aqui, nem vou salvar, porque eu não vou utilizar isso aqui, não. E aí, Lauro? Opa, quem chegou aí? Quem tá chegando? Rafael. Eu. Quem? Quem? Rafael. Quem que é o Rafael? Ah. Não conheço o Rafael, não. Deixa eu mudar sua caixa aqui. Pera aí. Só um minutinho, Rafael. Ele tá na caixa de som. Na caixa de som eu não entendo. Desculpa, eu mudei. Pera aí, só um minutinho. Vou jogar pro fone de ouvido. Tá. Agora sim, Rafael. Pode falar que eu tô te escutando. Rafa! E aí? Agora eu tô te ouvindo, meu filho. Sou eu. Seja bem-vindo, Rafael. Beleza, meu querido? Vem aprender a fazer skin também? Vamos aprender a fazer skin. Aprender a fazer skin? É, eu tô ensinando a fazer skin ao vivo. Tô lá em live já, ó. É, eu vi agora. Cheguei em casa agora. Eu tô fazendo skin aí. Vamos lá. Vamos voltar aqui. Gente, vocês entenderam o que que é esses três arquivos aqui, galera? O icon, que é a logomarca do seu mod. O info, que é a descrição, o que que é o mod, o que que contém no mod. E o manifest é aquele que descreve o mod pro Eurotruck reconhecer. Ok? Vamos lá. Esse aqui, galera, normalmente vê no mod normal, veria pasta def, pasta material. Inclusive eu criei quando eu fiz o outro... Inclusive vou até abrir para vocês verem, gente. Vou até tentar colocar um do lado do outro. Aqui, vai ficar legal, quer ver? Rafael, pode falar se quiser alguma coisa aí, meu querido. Eu tô mexendo aqui, mas pode estar falando aí, viu? Opa, tamo junto aí, mandando um abraço aí pro Laércio aí, o Negão do EA aí, a todo mundo da... Tá no lugar errado, mas tá bom. Vamos lá, galera. Não sei, tá dando pra vocês enxergarem a minha tela, galera? Tá dando pra enxergar aí, ó, essas pastas aqui, ó? Tá dando. Deixa eu ver. Tá aqui. Eu não me atrapalho tudo. Olha aqui a diferença, galera. Essa aqui é a Skedit, ó. Tá? Eu vou até tirar isso daqui. Não, pode deixar. Essa aqui já é a minha skin montada. Já é o meu mod montado, galera. O meu mod, eu acrescentei a pasta def. Tá? É porque o que acontece? Eu criei nomes diferentes que a Skedit simula, tá? Endereços diferentes, então eu criei. Então, normalmente no mod vem a pasta def, a pasta material. Eu vou explicar o que é essa pasta material daqui a pouco. Fala, João! Beleza, meu querido? Seja bem-vindo, João! E aí, tudo beleza? Vamos lá! Vocês viram a diferença de um mod pronto e um mod edit, galera? Diferença, ó. Pô, tem... Tirando essa pasta PSD, que é os arquivos do Photoshop que eu salvei, ela não consta no mod, essas três pastas aqui são obrigatórias, ó. Na skin edit já não veio a pasta def nem a pasta material, nós vamos direto para veículo, tá? Gente, o que que acontece com a skin? Como é que funciona a skin, galera? Você vai criar... Fala, tio Barba, seja bem-vindo, meu querido. Obrigado pela presença, tio Barba. Obrigadão mesmo aí. Seja bem-vindo. Uma aula tutorial, vídeo tutorial, não sei nem como é que fala que é essa live, gente. Hoje é uma live diferente. Eu falei, eu nunca fiz uma live tutorial ao vivo, né, galera? Primeira vez, né? Seja bem-vindo aí.
Então, o que acontece, galera? O que que acontece? A pasta veículo, galera, é uma pasta dentro do jogo com esse mesmo endereço que eu estou seguindo aqui, ó, no caso do mod, tá? No caso do mod. Estou seguindo esse mesmo endereço aqui, ó. Só ver o que chamou no WhatsApp. Você pergunta. O WhatsApp meu fez favor de minimizar, né? Então, o que acontece? Dentro do mod tem essa pasta lá também, no mod original, que é o ônibus, o mod de ônibus. Caso nós estamos usando aí o G7 1350 do Possato, tá, galera? Para fazer, estou usando skin edit. Lá dentro do mod original tem essa pasta lá com esse endereço, ó. Veículo bus G7 underline 1350 underline Volvo MS, tá? Tem essa pasta lá. Depois tem a pasta acessórios. E dentro da pasta acessórios tem essas três pastinhas aqui. Eu só vou trabalhar com a pasta skins. Normalmente vem escrito paint jobs, tá, gente? Muitas das pastas vai estar escrito paint jobs no lugar de skin. Viu? Então, eu vou acessar a pasta skin e vem esse arquivinho aqui, ó. Gente, eu esqueci de colocar os programas que eu uso. Depois eu vou estar colocando para vocês e mandando aí, que eu não anotei o nome dos programas, não. E vou estar colocando os. Depois que virar vídeo, vai ter os links dos programas gratuitos, tá, galera? Photoshop, infelizmente, não é. É, Photoshop, ele é pago. Beleza? Pois eu falei, tem como editar com Photoscape, que é de graça, com Paint, que é de graça, tá? Tá ok, galera? Mal pente não é aquele lá de cabelo, não. É Paint cabelo, não. É Paint, de pintura, Paint, pintar. Ah, tá bom. É do Windows. Então, ele vem com esse arquivo aqui, skin, underline, 00. Será isso? E tá em DDS, gente. A extensão DDS precisa de um programa para abrir. E esse programa se chama, deixa eu mostrar para vocês, programa aí que depois eu vou estar colocando para vocês o link aí. Eu esqueci de colocar. Não deu nem tempo, né? Resolvi de última hora fazer essa. É o programa, gente? Perdi o programa. Legal, hein, Laura? E o programa? Mas é bom ter isso daí no canal, viu, Lado? Porque ninguém, a maioria das pessoas não ensina a fazer isso. É complicado, né, cara? Eu vou abrir ele aqui, que vai abrir o programa pra mim. Eu te falo o nome do programa melhor. Sumiu um atalho dele aqui, não sei onde. Quem é que tá no Discord com o Lauro? É engraçado mesmo? Olha lá. Quem é que tá no Discord com o Lauro? É engraçado. Como assim? Eu não entendi, não. Não entendi, não, meu senhor. Gente, o programa chama DXTBMP, tá? É o que lê o programa DDS. E aí, galera, o arquivo DDS. E aqui, galera. 200 rodas depois, o Lauro acha a pasta. Não, eu só abri o programa, ele já abriu pra mim o programa direto. Ele já tá programado direto, eu não Ah, tá faço bom. atalho. É que eu quase não uso, né? Eu uso só na hora que programa. Gente, aqui no cantinho, ó, tem um programa que você pode. Aí você clica aqui e ele vai trocar pra você, ó. Qual programa que você vai usar? Ele pergunta. Eu tô usando o Photoshop. Não, ele vem pro padrão Paint, tá? Paint. O que aconteceu com a mensagem do nosso amigo Filhos do Penta que sumiu, hein? Ah, o kkkkk. Gente, evita colocar mais de três caracteres iguais. Ele é terrível, tá, gente? Aqui ele tem como modificar, tá? Eu vou estar deixando, depois me cola, eu vou estar deixando aqui na descrição do vídeo, tá, galera? Esse nome desses programas. Gente, é só pesquisar no Google, é fácil de achar, não tem erro, não. Ok? Inclusive, já vou até colocar de uma vez aqui. O DXTBMP, para quem quiser fazer download, tá? Vou abrir aqui, já vou abrir editando. É esse programa aí que você desenha nos ônibus. É, eu uso ele para poder montar o DDS, que é o arquivo dos ônibus. Eu uso mesmo o Photoshop, ou pode ser usado aí programas. Salve, salve aí, Claudião. Manda foto, Claudião. Gente, eu estou colocando na descrição os programas de uma vez, aí adianta. Quem quiser já pesquisando, fazer download. Vou colocar aqui, ó. Vou estar usando Photoshop. Já conhece. O Adobe Photoshop, tá, gente? Original. Photoshop aqui não é o da Adobe, não. É o DX. DXT.
PMP Notepad, como é que chama? Só que dá um branco nos nomes. Pede mais mais. É a idade, é a ideia, a idade. É, filho, é assim mesmo. O velho vai chegando, daí vai chegando. É vaidade pura, velho. Eu já atualizei aí, tá, galera? O descrição. Já tem três programas aí que a gente vai usar agora. Tá? Três programas vamos usar agora. Agora, o draw eu ainda não vou usar aqui, que eu não vou editar a imagem a fundo, não, pra desenhar ela, não. Vamos usar a imagem daqui mesmo. Ok? Então vamos lá. Onde é que eu parei? Aqui. Então, galera, ele vai abrir pra mim a DST. DDS, quer dizer, a extensão DDS. E eu vou exportar ela aqui embaixo, aqui, ó. Porque eu não sei se tem alguma coisa tampando. Deixa eu Oh, voltar lá. o tio Barba tá avisando assim que o Notebot tá enviando no pro grupo da Steam, tá expirando. Só avisando. Ah, é? Eu vou corrigir depois aí. O Lauro, o William entrou na live. Ah, aqui, quem perguntou aí? O João. João entrou ainda não. Agora não. Ele tá em casa hoje? O William Bonner deve estar no jornal, não tá não? Ele tá na gandaia. Brincadeira, viu, galera? Brincadeira. Ele tá na festa. Vamos lá, galera. Então, chegou aqui. Abriu o programa e vai abrir esse programinha aqui, ó. Ok? Aqui embaixo tem duas setinhas, uma para baixo e uma para cima. O para baixo eu estou enviando para o programa que eu vou trabalhar a edição. E qual que é o programa que eu vou trabalhar a edição? Adobe Photoshop. Eu uso o CS3, tá, galera? Aí, ó, já jogou, já criou uma imagem daquele arquivo DDS para mim editar. Ó. Olha aqui que bacana. Esse aqui é o molde do ônibus, galera. Tem mais alguma pergunta? Mas ele tá no computador. Aqui não entrou não, cara. Nem vi se você tava online. Vou ser sincero, viu, João? Nem vi se você tava online. Então, galera, aqui nós vamos começar a trabalhar a imagem do ônibus da Harumi. E aí, Harumi? Vamos fazer só. Pode falar sua cor aí que você gosta aí, viu? Vai trabalhar o máximo possível aí. Vai ficar bacana, hein? Ah, se é mulher, tem que ser rosa. É, o dela é um roxinho, né? Eu vou até importar os arquivos aqui, ó. Deixa eu até abrir aqui os arquivos. Eu já fiz o download dos arquivos da Harumi, que é da pasta. Tem um monte de pasta lá dentro. A Arumi aí tá vendo aí, Arumi. Vou lá na pasta. Um Mandou o minuto. cara sorrindo. Carinha, sorriso. Vamos lá. Vamos Foi. abrir aqui. Cadê o programa? Deu a pasta da Harumi? Os arquivos. Inclusive, eu até editei ele já, viu? Mas eu vou editar de novo só pra vocês verem como é que eu fiz. Cadê o Photoshop? Deixa eu puxar o logo da Harumi que é pra dentro, que eu vou usar ela, né? Pronto, eu já até editei pra adiantar, tá? Mas eu vou fazer pra vocês verem o que que eu fiz, tá, galera? Vou usar o... Eu preciso dessa logo sem fundo, ó. Vocês viram que ela não tem fundo nenhum? Tá toda quadriculadinho, ó. Tá dando pra vocês verem aí? Tá toda quadriculadinho? Sem fundo nenhum, ó. Isso, tá quadriculadinho no Não fundo. tem fundo, só tem a imagem. Não tem fundo, não tem nada. O que que eu fiz pra isso? Eu peguei a imagem dela original que eles me mandaram. Peguei uma ferramenta aqui. Que é uma borracha mágica. E comecei a apagar em volta toda, ó. Com a borracha mágica, ó. Tá ficando só lá pra mim, ó. Vocês viram aqui que legal? Harumi, deu pra É, entender aí? fica tudo quadrado. Pronto, eu criei um. Ah. Não é nem muito um quadrado, né? É retângulo. Rafael Carvalho, boa noite. Tô criando, nós estamos fazendo uma skin ao vivo. Eu tô dando uma aula de skin mesmo, praticamente, para vocês. Ensinando a fazer skin, cara. Utilizando uma skin edit, tá? Utilizando uma skin edit, lembrando aí. Depois eu vou estar fazendo. Estou de olho aprendendo, cara. Então tá aí, eu já fiz o seu. Se você quiser salvar isso aqui, ó, você pode salvar como PNG, que vai salvar sem fundo, tá? Ok? É o que eu fiz lá. Eu já salvei em PNG aqui, ó.
Só que eu peguei ele, copiei. Vou fazer igual eu fiz com isso aqui, que é melhor, né, galera? Pra vocês entenderem melhor. Então eu peguei a ferramenta de corte aqui, ó, de seleção. Dei um Ctrl C aqui, que é copiar, ou direito do mouse. Copiar não tem, né? Tá sendo Ctrl C mesmo. Ctrl C mesmo, galera. Não vai deixar copiar, não. E vou abrir um novo aqui, ó. Ele já vai abrir do tamanho que eu quero. Não sei pra que que ele manda lá. Vou colocar Harumi aqui de novo. Dá pra vocês verem. Aí ele já criou o tamanho que eu queria do meu molde, olha lá. Pronto. Eu não vou fazer de novo porque eu já tenho salvo, né, galera? Ainda ficou um trem que se apaga aqui, mas. Você viu, gente? Já copiei, já criei o PNG da Harumi, ó. O que que eu vou fazer com o PNG da Harumi? Eu cliquei nele e arrastei pra cá, ó. Jogou dentro da minha pasta do ônibus, ó. Já tá dentro da pasta do ônibus. Daqui a pouco eu vou usar essa camada. Olá, que cor que nós vamos colocar aqui, galera? Que cor que vocês acham que nós vamos colocar? Normalmente eu tenho, pego aqui esse conta-gotas que tem aqui, ó. E vou trabalhar com a cor que ela tem. Vou pegar a mais clara. Mais clara. E vou fazer um gradiente aqui. Vou tentar fazer um gradiente, né, galera? Consigo fazer aqui. Ah, não. Já sei o que eu vou fazer. Eu vou ter que fazer lá no CorelDRAW. Vou usar o CorelDRAW para fazer a cor do ônibus. Olha que legal isso aqui, galera. Criar um novo arquivo. Já estou com o CorelDRAW aberto, ó. Mas você pode fazer diretamente, já pintar de roxo. Aí a opção é sua, viu? Vou criar aqui um quadrado que eu vou usar ele de molde. Tá? Vou fazer uma imagem aqui gradiente. E falou que é um roxo. Esse roxo tá bom ou mais escuro? Esse aqui tá bom ou mais escuro? É da Harumi. Laura, eu consigo usar os templates originais, os trucos da SES, ou tem algum tipo de bloqueio? Cara, você consegue fazer download. Consegue fazer download dos templates. Só que aí tem, eu vou estar indicando para vocês o site, tem um site que tem o editor próprio da SES. Ele é um pouquinho chato de mexer, mas vale a pena. Vale a pena. Mais escuro ainda? Tá bom, vamos pegar mais escuro. Você acha uma gradinha? Acho que o mais escuro vai ser preto, né? É mais escuro que eu tenho esse aqui, a tonalidade para roxo. Você tá fazendo com isso aqui? Vamos transformar em gradiente. É, blá, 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 blá. Cadê a ferramenta gradiente? Tá bom isso aqui? Pode ser isso. Vamos lá, vamos fazer. Você gostaria assim? Quer não, volta lá. Tá ele. E onde é que eu? Só que dá uns brancos, separe não, tá? Vira ele, ó. É fácil, tá? Duas cores ou três cores? Photoshop mesmo. Um pouquinho de silêncio que agora eu tô trabalhando. Sei lá, não. Tá muito esquisito. Tô muito embaçado o roxo. Tô muito embaçado o roxo. Deixa eu ver aqui no Photoshop. Pera aí.
mais isso. Tem mais opção de cores. Vou fazer Photoshop. Cresceu mais, né? Isso, eu não queria. Cores. Cadê? Gradê. Pá, nesse então. Fazer isso aí, né? Ao vivo, pode estar ao vivo não. Passa. Deixa de beleza, hein? Beleza. Dá um trabalho ainda. Dá, ué. Quando é pirraça, então é que dá trabalho mesmo. Ah, você vê que gracinha. Forma. Olha. Tá chegando aí? João Pedro tá no Discord aqui, não. Hein? João Pedro. Ah, João. Ô, João, abaixa o retorno, meu querido. Fala, João. Abaixa um pouquinho o seu retorno. Abaixa um pouquinho o seu retorno. Eu sei lá que é isso. A live. Abaixa a live. Abaixa a live. Tudo só pelo Discord. Tudo só pelo Discord. Entendeu? Rapaz, ele não quer deixar eu Rapaz, ele não quer deixar eu trabalhar. Não quer deixar fazer o degradê, ó. Na hora que eu ponho, ele mexe na coisa que não deve, tá vendo? Ah, já sei. O deleto. Fazer separado da forma. Finalmente eu sempre faço antes. Essa forma. Gente, dá um pouquinho de trabalho. Tem hora que a gente passa os apertos. Editar ele, tá vendo? Olha que legal isso aqui, galera. Deixa eu não mexer. Ó, eu fiz uma imagem, tá, galera? Eu criei uma imagem e copiei ela pra cá, ó. Você viu que eu tampei a parte do ônibus? Oh, desculpa não, oh, João. É porque tem hora que se você não abaixar a live, aí dá microfonia e fica dando eco. Entendeu? Vocês viram aqui, galera? Eu coloquei, eu criei duas imagens e estou tampando o ônibus. Vocês repararam aqui? Tô tampando o ônibus, ó. Será que eu tampei o ônibus?
áudio do caso, né? Vocês viram aí? Harumi, tá dando pra entender aí, mais ou menos? Alguma dúvida ainda? Vocês podem pegar qualquer foto, imagem, pega um. Isso aqui, eu quero uma imagem celeste. Por exemplo, você pode fazer isso aqui também, quer ver, ó? Uma sugestão também que pode ser feita também para fazer fundo de ônibus, para pintura. Isso está criando um skin próprio, né, galera? Sua, não é de empresa, não é nada. Vou colocar aqui, por exemplo. Tem um roxo aqui, só para poder procurar umas imagens bacanas de roxo. Pode ser usado lá. Ó, tem uma aqui top, hein? Isso aqui fica top no seu ônibus, hein, ó. Ficaria top no seu ônibus também, hein? Ou essa, ó. O que você acha, hein, Haruno? Fazer o fundo assim, hein? O que você acha? Pode usar esses fundos assim também. O que você acha? Fica mais chill ainda que aquela minha degradê horrorosa lá, né? Eu acho um outro aqui. Essa aqui também fica legal. Eu vou usar essa daqui, essa mais escura, que eu achei bacana e vai ficar um contraste bem bacana. Salve, FromSoft Games! Seja bem-vindo, boa noite, meu querido. Obrigado pela presença. Estamos aqui numa live de edição de skin, cara. Estamos aqui ensinando usar as skins aí. Eu vou salvar a imagem. E a pasta. Salvei a imagem e vou fazer o seguinte: a pasta. Deixa eu fechar o CorelDRAW. Eu não vou usar o CorelDRAW mais. Vou fazer tudo pelo Photoshop mesmo. Aí eu menos programa para vocês aí, dando dor de cabeça, né? Tem que fechar. Ó, já copiei para cá, ó. Já para dentro do ônibus. Vou até desmanchar essa que eu fiz aqui, que você tá muito feia, rapaz. Não gostei, não. Eu sou meio chato com skin, tá, galera? Eu sou. Se é pra fazer uma coisa, é pra fazer bem feito. Então, agora eu vou pegar isso aqui, eu vou fazer o fundo do seu ônibus com isso aqui. Olha que legal. Acho, né? Ah, não, beleza, tranquilo, João. Projota, que eu vou copiar isso aqui, ó. Pra quem não sabe fazer o copiar, é só clicar aqui direito no mouse aqui, ó, duplicar camada, tá? Vai duplicar pra você. Isso aqui eu vou inverter, galera, vai ficar invertido. Dois lados, né? Inverter aqui, ó. Horizontal. Vocês viram onde é que eu entrei aqui, ó? Tô fazendo bem devagar, depois vocês voltam o vídeo, pausa, vê tudo direitinho, tá, galera? Bom de live de vídeo é isso, é de tutorial, que você pode voltar. Vocês viram que eu tampei o ônibus, galera? Vocês viram que eu tampei o ônibus aqui, ó? Eu dei dois cliques aqui pra desbloquear, tá, galera? Tá bloqueado. Vocês viram que eu tampei o busão. Agora o que é que eu vou fazer, ó? Tem uma ferramenta aqui que chama seleção, ó. Kit Selection Tool, tá? Eu vou selecionar só onde que eu quero cortar. Olha que legal que vai acontecer com a imagem que eu coloquei lá, galera. Já deu. Descer de novo a camada para o lugar dela. Olha os recortes, estão vendo aí? Estão vendo aí? Vou dar um delete agora, ó. Opa, deletei o lugar errado. Perdão, eu esqueci de selecionar o que é para deletar. Pera aí.
Seleciona a camada, essa não funciona, né, galera? Seleciona a camada e vou deletar o que eu quero, ó. Aí, já começou a aparecer de novo o molde do ônibus, ó. Vê que agora apareceu as janelas e o molde do ônibus continua a mesma coisa, ó. Vê que aqui não era para ter cortado, não, mas tudo bem, né? Fazer o último. Não era para ter feito ele, não. Alguém tá mandando pergunta aqui, galera. Chamando o grupo aqui, deixa eu ver se é pergunta. Então vamos lá. Continuando aí. Então, eu já fiz aqui, ó. Vocês viram que é o mod, ó. O mod tá aqui, ó. Ok? Beleza? Tá no agasalho. Pra cima. Inclusive, tá com uma. Apagado. Agora aparece até as linhas. E aí, galera? Dá pra entender aí? Harumi? Deu pra compreender mais ou menos aí? Agora eu vou continuar a parte de baixo, né, galera? A parte de cima, agora tem que fazer a parte de baixo. Fazer a parte de baixo, ó. Fazendo a cobertura do ônibus. Ou a pintura do ônibus. Aí. Fala, meu amigo Alex Alexandre. A paz do Senhor, meu querido. Seja bem-vindo. Obrigado pela presença aí. Coração mesmo, hein? Obrigado aí. Tô fazendo uma skin ao vivo para vocês, galera. Fazendo algo diferente, a gente nunca fez nada assim. Fazendo algo diferente aí. Gente, pra mexer no tamanho é Ctrl T, tá? Que dá esses quadradinhos aqui, ó. Esqueci de falar. Mas qualquer dúvida, vocês podem me perguntar depois aí também, viu, galera? Ctrl T. Eu ativo aí. Ô, meu querido, vai lá com Deus, João. Esquenta não, querido. Obrigadão pela presença, viu? Pode ficar tranquilo, depois você volta. E Ctrl J pra fazer a cópia, tá, galera? Ctrl T pra mexer no tamanho. E agora eu vou cortar. Quero cortar. Normalmente eu pego a camada e subo ela, galera. Tá aí em cima lá, ó. Pra tampar tudo e seleciono o que eu quero cortar. Tá aí, agora eu vou lá cortar as camadas. Quero sem cortar. Essas aí, ó. Gente, olha o tempo que eu tô fazendo isso aqui. Imagina se eu tivesse que colocar, fazer a logo, fazer o vetor da logo. Como eu fiz com a Pássaro Verde. Hoje gastei umas 4 horas só pra fazer a Pássaro Verde. Então tá aí, ó. A pintura do caminhão tá pronta, do ônibus, né? Agora nós vamos fazer a logomarca da Harumi. Vamos trabalhar com a logo dela. Deixa eu pegar aqui. Vamos trabalhar com a logo dela. Ei, Harumi, sugestão aí pra sua logo? Pode falar. Eu tô achando que tá muito escuro esse roxo, né? Olha, não destacou a sua logo, não. O que você acha? Achei que eu pesquisei uma outra cor mais clara.
pensar aqui. Quero que destaque a sua logo, senão não tem nem graça. Eu acho uma cor mais clara aqui. Tô apaixonado com o planeta, né, gente? Minha logo do meu. Tem um planeta nele. Eu também escuto também. Legal. Pra cá. A pasta errada, mas eu abri ela para ver se ficaria só logo em cima dela. Tá com legal ainda. Vou achar uma imagem bacana aqui, opa. Vou achar uma imagem bacana aqui. Galera, imagem eu não gostei, então vou achar a imagem show. Bem. Se fosse mais widescreen, ficaria bacana. Tem alguma pergunta aí não, né, galera? Vamos lá, vamos lá. Fica top. Olha só o que eu vou fazer na sua imagem. Eu vou fazer por minha conta, viu, Haru? Vou fazer por minha conta. Tá mais certinho. Faz um roxo. Olha que chegou a ficar isso aqui. J, gente, Ctrl J aqui copia, tá? Photoshop. J de novo. Isso. Olha que show de bola que eu fiz. Ferramenta de edição.
deletar. Eu não quero mais. Cadê? Olha que show ficou o ônibus, hein? E top, hein? O que você achou? Paradinho, meu amigo, beleza? Tranquilo, suave, apanhando de uma skin. É, vai ficar essa imagem. O que você achou, Harumi? Fala a opinião sua. Se quiser, eu troco. Tá top? Gostou? Agora vamos trabalhar a sua logo, né, meu querido? Aí, agora dá pra ver sua logo. Antes não dava pra ver sua logo. Sei lá. O que você quer que escreve? Como é que você quer que escreve seu nome? Normal mesmo? Você quer alguma coisa? Fala pra mim aí. Agora eu vou precisar do CorelDRAW. Pra abrir o CorelDRAW. Fazer a sua fonte lá no Corel. Fica bacana. Corel, ele ganha... Agora ele dá, como é que fala? Ele consegue aumentar um pouco mais aí a resolução da imagem. É só Harumi mesmo, então tá, vamos lá, escrever Harumi. Escrever Harumi. Você quer tudo maiúsculo ou tudo minúsculo? Ah, vou escrever um monte, você escolhe, tá? Tudo maiúsculo? Tá. Instalei. Não instalei as fontes. Queria. Vou colocar aqui do lado, ó. Você vê as fontes, como é que tá ficando. Ela, e vou colocar. Pra cá. Olha como vai ficar a sua fonte ali. Vamos lá, vamos achar uma fonte bacana. Você quer tudo maiúsculo assim mesmo? Tudo maiúsculo assim? Harumi, fala comigo. Sabe não, sabe não, a fonte é sua. Deixa eu achar uma coisa mais feminina aqui então. Pera aí. Deixa eu achar uma fonte mais feminina pra ficar legal. Tá lendo. Aí eu esqueço que eu tô na live, Harumi. Tá achando mais feminina, bacana.
Olha essa. Pode ser? Sacou? Coxinha assim? Olha agora, será que aparece assim, ó? Tá feio ou tá bonito? Tô no branco? Coloco. Botar um fundo pra você enxergar, né? Não tem nem como você ver, né? Assim? Branco. E preto. Branco ou preto? Vou levar os dois. Qualquer coisa a gente define lá na hora, tá bom? Converter em PNG, senão não vai ler, né? Pô, tem JPEG, JPEG não funciona, tem que ser em PNG. Cortar em PNG para não ter fundo. Então manda um trem cheio de fundo lá, você não enxerga nada.
Vamos copiar para dentro do arquivo aqui do Photoshop. Tá. Rafa, tá quietinho, Rafa? Abrir, eu não abrir. Tá certinho, tá um arquivo. Deu certo. Qual o outro? Tamanho grande, né? Parabéns do lado. É, eu vou pagar, eu esqueci de pagar. Obrigado por me lembrar aí, Judinho. Valeu. Gente, tô esquecendo de ler alguém aí? O branco ficou bem legal. Ah, tá ficando bonito. Deixa eu apagar o branco que o nosso amigo falou ali. E cita branco, velho. Lembrado, meu querido. Agora sim, né, Jim? Vamos lá, deixa eu montar. Eu acho que o branco tá destacando mais. O que vocês acham aí? Branco, né, Haroldo? Vou usar o branco. Gente, aqui fica assim, vocês têm que ver na hora que chega no ônibus. O ônibus dá uma outra vida, uma outra cara. Vocês vão ver essa skin funcionando, tá? Até aberta aqui o Euro Truck Simulator pra... Vamos usar o branco então, né? Vamos usar o branco. Vou pegar aqui. Quero diminuir um pouquinho, porque esse H tá muito grande. Tô achando ele grande. Aproximada aqui, vamos segurar a posição de cada item.
Rebolo, Arum. O Rafael saiu do Discord, Rafael. Pedir, ele vai comer todo mundo sozinho. Boa, boa. Oh, gente, terribles. Arume, a visão do seu ônibus. Tá achando? Aqui. Só apagar uma coisa que tá errada aqui. É a lente do. Muito top. Você vai ficar show no caminhão. Caminhão e no baú. Vai ficar top de linha. Vamos converter isso aí então pra colocar no ônibus. Pra gente conhecer lá no ônibus, gente. Então vamos lá, galera. Já tá pronto a base. A imagem que vai ser pintada no ônibus, galera. Essa aí já é a imagem base do ônibus, ó. Já tá pronta. Vou fazer um só pra você, negão. Depois é a sua, negão. Calma, depois eu mexo na sua. A gata é errada? Aonde? Aonde tá errado? Me fala aí, meu querido. Esse negão vai ter que ter um galo, tá doido. Esse negão é terrível. Sim, meu querido. Uai, eu coloquei invertido. Quer que mantenha o contrário? O que que você acha, Arum? Volta então, já que tá em cima, fica embaixo também? Lá então, é. Vamos colocar. Opa! É nóis fácil. Opa. É assim então, né? Prefere assim?
Não, viu o que eu disse? É que tava invertido. O Dinho deu sugestão de manter assim, ó. O H tava aqui, ó. Lado da frente do ônibus. Aí eu coloquei o contrário, vai ficar igual. Sim, então beleza. Vocês que mandam, meu querido. Tô até fazendo. Vamos lá. Vamos subir isso aqui um pouquinho pra ficar tudo da mesma altura, né, galera? Pra ficar tão feizinho. Agora o que eu vou fazer, galera? Eu vou converter isso aqui. Ah, isso aqui tá mais embaixo, né? Vou converter essa imagem agora para poder mandar para DDS. O que, que eu faço? Eu venho aqui em arquivo, salvar como, coloca BMP maiúsculo, clica em nome para substituir. Entenderam, galera? Vou fazer de novo aqui, ó, para quem for assistir depois. Nós vamos converter agora, vamos jogar lá no, nesse programinha aqui, ó. Aqui tá em branco, ó, tá vendo? Vou até diminuir um pouco, tá como de nem sei diminuir nele, falar a verdade. Tá tudo em branco aqui, tá vendo? Nós temos que jogar lá do Photoshop aqui. Então o que, que eu vou fazer? Vou clicar em arquivo, salvar como, vai selecionar a opção BMP, que é aquele programa lá, tá? Aí tem dois arquivos. Nós vamos escolher o norme, que é a base central, normal. Ok? Paulo Henrique da Costa. Seja bem-vindo, meu querido. Tá saudando a Harumi aí. Deixa eu te dar uma boa noite para alguém. Vocês vão puxar a orelha aí, viu? Que depois eu dou aí. Boa noite. Desculpa aí qualquer coisa, tá, galera? Então, clica aqui, confere se tá tudo ok e manda salvar. Ele vai perguntar se vai substituir. Você fala que sim e dá ok. Então, o que que acontece? Vou botar lá no programinha aqui, ó. Tá em branco, não tá? Lembra que aqui mandou lá pro Photoshop, ó? Setinha aqui embaixo? A daqui vai mandar de volta, ó. Vai buscar lá no Photoshop. Olha aí como é que ficou. E agora nós vamos salvar essa imagem, né? Normalmente eu uso salvar como para não ter problema. Eu não vou salvar como skin, eu vou salvar como skin 56. Porque vai ser 56 lá no mod lá. Na verdade eu posso usar aqui, aqui é o skin edit. Essa aqui. Ok. Tá salvando ali. Leva um tempinho, que é um arquivo pesado, tá, galera? Normal, pode demorar uns 5 minutinhos. No máximo uns 5 minutos, né? Ô, Dinho, entra no Discord aí, meu querido. Eu tô no Discord. É bom que você me ajuda com o chat. Então, já fiz isso. Eu vou fechar isso aqui que eu não vou usar mais agora. Eu vou minimizar isso aqui. Depois eu vou salvar isso aqui. Hein? Fala, João. João voltou. Ei, João. Voltou, João. Então, galera. Agora aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. A imagem tá aqui dentro, ó. Aí, ó. Não sei se dá para vocês enxergarem, deixa eu colocar exibir Instagram grande. Aí, ó, já tá pronta. Já tá pronto o arquivo de skin. Agora nós vamos fazer o mod, tá, galera? Vamos fazer o mod. Então eu vou lá na primeira página, na pasta, aqui dentro da pasta mesmo, a pasta do mod. Deixa eu deletar isso, isso aqui tá no lugar errado. O que, que vocês vão fazer? Vocês vão selecionar tudo. Direito do mouse. Adicionar para arquivo ou add para file, né? A file add, ó. Deve estar em inglês para muitas vezes aí. Paulo Wagner, oi amigo, boa noite. Você está show? Show demais, parabéns. Obrigado, meu querido, obrigadão aí. Obrigado mesmo. Obrigado. Ô, meu amigo, já vou tomar banho. Vai lá, fi. Vai lá, com Deus aí. O que mais aí? Tô assistindo no carregador. Vai, tá bom, cara. Cuidado que é perigoso, hein, ô. Fiquei muito tempo com o celular na mão. Põe ele em pezinho no cantinho, tá? Pra não ter risco de choque. Beleza? E não usa fone de ouvido no carregador novo, galera. Que é perigoso. É muito perigoso. Então, eu vou adicionar para o arquivo. Aqui, galera, você vai marcar a opção zip. Aqui embaixo, método de compressão. Vocês vão clicar aqui e selecionar armazenar. Ok? Tá vendo aqui, ó?
É o nome, ponto zip. Você vai apagar a parte zip. Vou apagar zip, ó. Ô, cara, eu tô achando que ele tá viajando, viu? Tô achando que ele tá de férias, cara. Por causa do recesso final de ano. Tô achando que sua esquina ia ficar depois do final do ano, cara. Pediu o arquivo de vidro. Inclusive, eu tô precisando do vidro desse ônibus aqui também. Pra poder fazer. Pra fazer os adesivos do ônibus aqui que eu não tô colando. Vou colocar agora, galera, depois do ponto zip, SCS. Tô aqui ainda aprendendo, que bom, beleza. Ô, gente, tá dando pra entender mais ou menos aí? A Harumi quem tá. É lógico que depois vocês vão pegar isso aí e vão assistir esse vídeo de novo, né, galera? Por mais que a gente tente ensinar assim no vídeo, ainda é pouco. É bom ter mais um. Você tá ensinando, tira dúvida, né? Pô, cara, tá, isso aí, vamos tentar ajudar aí, criar animação para a chamada. Aí, cara, isso aí a gente vai fuçando ali, já aprendendo, viu, João? Ô, Paulo Henrique. Vai correndo atrás, cara. Vai qualquer coisa, dúvida, tá aí no canal aí, só perguntar que a gente puder te ajudar. Puder ajudar, tô aí, tá? Beleza? Então, vamos lá, vou dar ok agora, galera. Ele vai criar um arquivo para mim, .css aqui, ó. Já criou meu arquivo, já criou minha skin edit. Isso aqui vai substituir a skin edit que veio no ônibus. Só que como eu vou trabalhar com meu mod, galera, o que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui dentro, agora vai ser a parte chata, tá? Aquilo que eu falei, Cláudio, na live, que eu fiz uma skin independente da skin edit, o mod, né? Eu vou copiar a DDS que eu criei aqui da Harumi. E agora eu vou editar a skin que eu criei, o mod que eu mandei pro nosso amigo Claudião. Que é esse mod aqui, ó. Skin pad, né? Skin pack, quer dizer. Vou extrair ele aqui na área de trabalho. Trabalho, nova pasta. Já criou uma pasta para mim lá com o nome do arquivo que eu vou manter. Tá aqui, ó. Já criou para mim. Inclusive, criou que não deveria criar a pasta 2. Por que criou a pasta 2? Tem uma pasta aqui. Eu vou colocar ela para dentro. Aqui. Interferência na pasta matriz. Sempre mantém uma matriz, qualquer coisa tem a matriz salva, né, galera? Então, pronto, tá aqui, ó. O nome eu coloquei G7 underline 370, 350. A versão aí, Mod Shop Skin Pack. Tá? Então é um pack de skins, ok? Vou abrir ele aqui. Eu já tenho outras skins aqui dentro, galera. Então eu vou colar a skin que eu fiz aí da Harumi junto com as outras skins aqui dentro. Inclusive tem uns trem que eu tenho que tirar e não tirei. Colar. Cadê da pássaro verde, cara? A pássaro verde não tá aqui não? Ih, eu extraí a pasta errada, galera. Pera aí. Deixa eu ver onde é que tá. Acho que é essa aqui que tá pássaro verde. Confirmar se é essa aqui tá pássaro verde. Tá, achei que eu copiei pasta errada. Então eu vou lá no mod e extrair de novo. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Ah, agora sim. Eu vou colar aqui da Harumi. Vou fazer por essa pasta aqui. A da Harumi vai ser a 57. Eu tenho livre lá para fazer skin, né? Então tá aí, galera. Agora eu vou fazer o seguinte. Já copiei. Agora eu vou criar o arquivo def para ler essa skin aqui, ó. Se eu colocar 000, ele vai substituir a skin edit, tá? Eu quero fazer uma skin independente da edit que tá lá. Então eu vou fazer o mod com skins independentes. Vou ter que criar um arquivo def para ela. Então eu vou lá na pasta def. Primeiro eu vou na pasta material, né, galera? Eu tenho que fazer o ícone dela também, que eu não fiz, ó. Três arquivos que eu vou ter que editar. Eu vou copiar eles. Colocar na área de trabalho. Tá, galera? Vou abrir essa aqui. Eu vou criar a logo da Harumi, ó. Aqui, ó, que bacana. Aqui é da Pássaro Verde, né, galera? Vou editar isso aqui, ó. Vou editar isso aqui. Criar o ícone da Harumi lá, que na hora que eu colocar no mod lá, vai aparecer lá o. Eu só vou saber que a skin é da Harumi, que vai ter a logo dela lá. Eu vou apagar tudo. Tá aqui.
Só minha login, né? Tá louco. É daquela imagem, quer ver? Aquela imagem que eu achei lá da cidade. Tá ela. Um pouquinho, senão fica perdido o tamanho da. Vou colocar aqui. Gente, isso aqui faz igualzinho, faz a outra, tá? Virei. Pode usar uma imagem qualquer e tá editando aí para substituir o ícone lá. Agora eu vou copiar logo da Harum para cá, ó. Errado aqui. Salvar ícone lá, ó. Par como PMP. O ícone que tá lá, que é isso que eu tô usando da Pássaro Verde pra fazer, tá, galera? Então, vou criar agora o da Harumi. Já fiz a imagem. Salvar aquilo. Então, eu vou voltar aqui da Pássaro Verde. Vou voltar, vai virar Harumi. Vou salvar. Vou colocar o nome da Harumi de uma vez aqui para salvar. Ok. Já. Tá? Aqui vou renomear para Harumi. A gente tem que editar isso aqui tudo, galera. Olha que trabalho que dá isso aqui, ó. Tem que editar os. Agora que eu vou criar. Agora é a parte de programação, tá? A parte de edição de imagem eu já fiz. Agora é a parte de programação. Agora eu posso. Para a pasta aqui. Aqui, ó. Agora eu vou editar os arquivos aqui que tem que ler para mim. Para cá. E os nomes aqui para Harumi. Gente, agora eu tô programando, ó. Gente, o que é isso aqui? São dois arquivos. Normalmente eu abro primeiro o TOBJ para depois abrir o Microsoft Access, que eu abro o mesmo programa, tá? Então ele não reconhece não. Tá bom? A Pássaro Verde fica ali no Cachoeirinha, que é meio do Concórdia, fora ali. Perto da, se não me engano, aí do Hospital Belo Horizonte. Falei certo? Ah, tô conhecendo, hein, rapaz? Eu já salvei. E aqui eu vou editar também. Aqui tá o nome do pássaro. Eu vou colocar pra Harumi. Gente, isso aqui é um pouco mais delicado. Eu vou ter que fazer um monte de vezes pra vocês entenderem o conteúdo. É muita dor de cabeça, meu camarada. Bem-vindo ao mundo dos mods. Isso aqui é o mais simples. Imagina um mapa. Imagine você pegar, criar o caminhão do zero. Um Blender. Tem que fazer imagem, converter arquivo, criar as partes. É assim que funciona, gente. E eu tô fazendo o trem fora da área. Vocês estão nem vendo o que eu tô fazendo, né? Então tá aqui, galera. Ó. Aqui tava Pássaro Verde. Eu troquei o nome pra Harumi. Tá? E aí o que acontece? Já tá tudo editado aqui, ó. Deixa eu abrir de novo que eu mostrei na pasta errada. Tava lá no outro monitor, vocês não viram isso aqui. Tá vendo essa aqui? É o arquivo do Microsoft Access. Você arrasta ele pra cá, ó. Pra esse programa aqui. Ele vai abrir e vai ler direitinho. Já troquei também pra Harumi, ó. Ok? É a referência de arquivo. Pronto. O ícone de indicação já tá pronto. Agora nós vamos fazer a def da pintura da Harumi. Eu vou lá na pasta veículo, truque, nome do botão, paint job. Agora eu vou criar a def.
a DFA, Ctrl C, vou na área de trabalho, Ctrl V, renomear para 57. Ok, volto com ele para cá. E agora eu vou editar ele. Tem que estar tudo direitinho, né, galera? Quando ele tá passo, vai ser Harumi. Isso aqui eu tô fazendo uma skin independente, tá, galera? Aquela skin de edit já tá pronta. Aquela é só você jogar e colocar na pasta mod lá que vai funcionar. Tá? Só que eu tô fazendo uma skin independente aqui. Que é o número dessa skin, 37 aqui também que é o número dessa skin. Então já tá pronto. Olha a chatice que é, galera. Aqui, galera, deixa eu explicar isso aqui também pra vocês entenderem o que é essa pasta aqui, Sinunit. Tá, galera? Aqui é o nome, que é o nome do da skin, tá? Gostei mais da pasta do vídeo. Boa, hein? Boa. Aqui embaixo, galera, é o valor que ela vai custar. Aqui tá 10 mil euros. Se você quiser colocar 8 mil, 4 mil, pode pôr. Eu não vou mexer não, porque até você pegar essa skin e comprar seu ano, você já tem mais que 10 mil, né, galera? Aqui é o nível que vai ser liberado. Então, a partir do zero já tá liberado. A gente tá no nível 1, nível 2 não, tá? Ok? E os demais aqui pra baixo aqui, galera, eu não mexo ainda. Ainda vou descobrir o que é, que eu não aprendi tudo não, tá? Só o básico mesmo aí que eu aprendi. Aqui é o endereço onde que tá a skin. Tá? Qual pasta que ela tá? E tá informando pra mim aí, pra procurar lá. Eu vou salvar. Fechei. Já tá pronto a def da Harumi. Agora eu vou montar aqui, vou deletar esse arquivo aqui. Vou fazer um novo. Vou selecionar tudo. Deixa eu ver se eu já coloquei Harumi aqui nas informações. Aqui eu não coloquei Harumi, tá vendo? Vamos colocar aqui, ó. Harumi. Vamos lá, skins, canal Claudio Game, LW Games, Pássaro Verde, agora Harumi. Marcela Muniz, é skin de quê? Isso aqui é de um ônibus, Marcela, seja bem-vindo aí, viu? Esse aqui é um ônibus que eu tô fazendo o G7-1350 do Mod Shop, tô trabalhando com skin edit. Nós estamos fazendo aí a skin da Harumi que o Claudio me pediu, eu resolvi fazer ela ao vivo para ensinar, mais ou menos mostrar como é que faz uma skin, né, galera? A gente, mais que a gente tenta ensinar aqui, não é aquilo tudo pela live, né, galera? Não é fácil. Então a gente vai ensinando aos poucos aí. É lógico que eu vou fazer mais edições, mais live de edições. E aí vocês vão pegando as manhas aí, quem quer aprender, né? Tem gente aí que é igual eu mesmo desisti de aprender a fazer mapa, que é muito complicado. Mas eu ainda vou voltar a fazer ainda. Então já coloquei aqui, galera, ó. Aqui, galera, ó. A primeira linha tá em verde, a segunda linha tá em laranja, a terceira tá em azul. E as demais linhas para baixo estão todas em branco. Tá white, tá vendo? Eu vou salvar. Ok. Agora eu vou selecionar tudo. Agora eu vou fazer o mod, ó. Clique direito do mouse depois que selecionei. Adicionar para arquivo, gente. Lembrando que o WinRAR tem que estar atualizado. É igual eu falei, filhos Penta. Não é só essa live que vocês vão aprender. Eu vou ter que fazer um monte de live e vocês aprenderem. Não fazer um monte de vídeo tutorial. Porque dá um trabalho, cara. Dá um trabalho. É. Eu prefiro outra, tá? Prefiro aí uma Estela, né? Quem sabe aí, né? Uma Estela é bom, hein? Então, gente, agora aqui, ó. Vou marcar aqui, armazenar. Vou marcar zip. Tá, modo de compressão, armazenar. Formato do arquivo, zip. Aqui tá ponto zip, você vai desmanchar o zip. E vai escrever S... CS e dá OK e vai criar meu arquivo. Eu vou copiar ele, vou lá na pasta mod dos documentos, que eu vou lá no documentos, cadê o documento da Laura aqui, vou fazer bem devagarinho, passo a passo, documentos, Euro Truck Simulator, pasta mod, não assusta que minha pasta mod tem 1 milhão de mods, tá? Vê que esse aqui é só o EA, tá? A única coisa que tem uma diferente aqui é só os ônibus que eu estou usando. Então eu vou copiar, ele vai perguntar para substituir e falo que sim. Tá aí, galera. Vou fechar aqui, agora eu vou lá no jogo.
O jogo já tá aberto, ó. Vamos abrir aqui a skin? Vamos ver se a skin tá funcionando? Eu já tenho ela selecionada como eu substituir. Cadê o ônibus? Aqui, ó. Aqui eu pego a skin daqui, ó. Vamos ver as informações. Lembra daquele arquivo TXT, ó? O que eu falei? Primeira linha verde, a segunda laranja, que é mais amarelo do que laranja. A terceira azul e o restante branco, aqui ó. A Harumi, aqui a skin da Harumi já tá aqui, ó. Aí eu esqueci de mudar a versão pra 3.0. Não tem problema não. Na verdade que vai sair essa aqui mesmo, essa aqui é 2.0. Vamos deixar 2.0. Vamos ver agora o que pega? Vamos lá ver se tá funcionando no jogo, né galera? Tá no jogo. É trampo, hein? Tá, dá trabalho, viu? Dá trabalho, tio Baba. Não é fácil, não. Oi, pra você ter uma ideia, eu fiz um pack, tio, pra galera. Todos os caminhões da base, eu fiz com minha skin e com a skin do EAA. Eu levei 2 dias pra terminar. Mod por mod aí dos caminhões da base. Eu tô até fazendo agora com a do Cloud. Só que a do Cloud eu tô fazendo uma, depois faço outra. Demora um pouquinho. É? Vamos ver se vai carregar, que tem um tempão que tá aberto aqui de baixo. Gente, tá tendo certinho, dá pra entender mais ou menos aí como é que é a skin, galera? Como é que funciona o tema de mod de skin? A Harumi tá querendo aprender. Harumi, depois a gente vai conversando mais aí, que tem muita coisa, é muita coisinha pra guardar. Só esse vídeo aqui não dá pra ensinar, né, galera? Tá, ensinar. Cláudio Games tá de olho aqui. Cláudio, esse é o Claudião top. Gente fina, gente boa. Fala com ele que daqui a pouco tô mandando o celular dele essa skin, viu? É melhor, o novo pack de skins, né? É difícil. Galera, isso aqui é um dos mods mais fáceis que tem pra fazer, imagina os outros. Demora um pouquinho pra carregar mesmo, tá galera? Imagina os outros. Trabalho que dá, galera. É bem trabalhoso, bem trabalhoso. Meu, não é muito complicado. Cadinho, viu? Cadinho. Dá pra criar uns caminhão? Skin ou caminhão em si? Inclusive, eu tô com a viagem aqui, mas eu vou fazer o seguinte, eu vou entrar na concessionária. Se bem que não, acho que eu tô na garagem, galera. Pera aí, eu tô na garagem, dá pra fazer pela garagem. Eu levo o botão lá pra garagem. Ó, e skin de caminhão dá pra fazer, depende do caminhão também, né? Não é todo caminhão que tem skin liberada, galera. O caminhão, aí eu já não faço. É, já tem que ser. Quem tem costume de fazer, o Sou da CG tem muita edição de caminhão lá. Sou da CG. Indico o canal do Souza aí. Do Souza, se eu não me engano, mais um lá também que faz, gente. Tem live de edição. Vou dar um F7 aqui. Mandei lá pra oficina. Até na garagem que esperando os passageiros. Depois eu pego eles de volta ali. Não tem problema. Peguei sem dar mesmo. O negócio é terrível, meu querido. É terrível, cara. Oxi, ô bicho terrível esse negão. Ô negão, depois você me chama também no zap aí, meu querido, pra fazer a sua, viu? O que você vai querer? Eu tô de zóio, ué. Esse é o Claudião, tá de zóio. Claudião tá de zóio. Vamos lá. Pega a skin. Vamos ver se funcionou, né, galera? Será que eu vou passar vergonha? É, já não leu. Ah, depois eu vou mexer aqui. Deu um pauzinho aqui, mas depois eu arrumo. Olha aí, Harumi, ó. E tem esse aqui de rosto também, Roy. Eu fiquei bonitinho, né, velho? Tem um errinho ali na imagem e depois eu vou editar, tá, galera? Acontece. Isso acontece. Rosa? Não, roxo, né?
colocar roxinho aqui pra não ficar verdinho. Quando tava passando verde, né? Tava tudo verde. Bacana. Agora vamos ver lá no jogo. Aqui tem dentro ainda. Eu quero ver lá fora com brilho, com tudo. Ó. A 0, F3. Ó. Legal, aí vai. O jogo tá travando um pouquinho. Tem que estar aberto. Que coitado. Tá da minha placa, uma beleza. Aí galera, aí Halume, ó. Tua skin, Harumi. É, o Rafael perguntou. Quero mudar o meu pra jogar de ônibus. É muito difícil? Como assim, ô Rafael? Harumi! Tá, tem os reflexos tudo direitinho, ó. A frente. Ok, vamos lá. Dá um rolê com esse ônibus aí. Bora. O Laércio. O Laércio chegando aqui. Aí, e aí, ó. Lá, beleza? Beleza? Boa noite a todos aí do chat, Harumi, Rafael, Cláudio. É, só baixar, mas tem um processo bacana. Eu tenho um vídeo ensinando aí no canal como faz pra você baixar os mods, direitinho profissional, ô Rafael. Esqueça aí, eu encontro uma nova aí, galera. Senhorita Luciana, boa noite. Funcionando perfeitamente aí, ó. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Que barba. Boa noite a todos aí no chat. Aí sim, Harumi. Que da Harumi funcionando, belezinha. É, Lara, você tem a mão de Deus, hein. Vire à esquerda. Salve, salve, tia Lu. E aí, mais alguma coisa? Quer que modifique alguma coisa? Pô. Agora que é a hora, hein? Fala aí. E aí, ó. Show de bola? Salve, Harumi. Salve, Cláudio. Beleza? Harumi passeando aí, ó. TS2, show de bola. Continue à esquerda. Amanhã é eu. Vamos lá, Rafa. A gente faz a sua amanhã. Eu do Bob também. Bob já me pediu pra fazer uma pra ele também. Não tá fazendo aí. Vire. Quer que muda nada? Tá bom assim? Eu vou estar mandando pra vocês aí já, prontinha essa skin aí, ó. Olha que bacana. Bola. Tô parado no sinal, só aberto, né? Olha. Hashtag Harumi pilotando o busão amanhã, hein? Aí sim, hein? É, vai ser legal ela dirigir o busão, né? O busão dela. Eu quero ver a live. Eu quero ver a live de amanhã, hein? Live de amanhã com esse busão. Com esse busão aí, ó. É, tio Barbavoz, olho bom, né? Harumi, cuidado com os três ícones a mais aí que eu coloquei. Esse Nightbot tá sem vergonha. É sax. É isso! E Laércio! Aí, Laércio! Oh, Claudinho!
Aí, galera, ó. Tô desfilando com o ônibus da Haruna. Aí, Letícia, ó. A esqui tá prontinha e rodando, ó. Vou só editar aquele errinho lá que deu lá, mas... Desfilando com 13,50 da Haru. Todos vão viajar nesse busão. Então, eu vou voltar de novo ali, só pra vocês verem uma coisa, tá? O pack que eu tô encaminhando aí pro nosso amigo Claudião. E o Claudião libera o link pra vocês depois aí, quem quiser fazer download. Aí é com o nosso amigo Claudio. Conta pra você. E, vou até cancelar essa carga ali. Eu peguei uma carga pra Ubar. Vou cancelar ela aqui. Eu não vou fazer essa viagem mesmo. Vou voltar com ele pra você. Vou fazer uma coisa aqui, cara. É daí lá, ó. Vou mostrar as outras skins que tá indo nesse pack, galera. Criado também aí. E acho que a skin passarulho que eu mais tive trabalho pra fazer foi desse ônibus. Eu fiz ela toda vetorizada, item por item. Encontrar a foto, tirar detalhe da foto pra poder fazer a skin é complicado, galera. Claro, amanhã eu vou aparecer falando, mais. Eu quero que você expulsa o Nightbot agora, Jim falando. Pode deixar. Ei, Nightbot, tá aprontando hoje. Nightbot tá terrível. Oi, galera, aqui, ó. Esse aqui, gente, pra quem conhece, é o 350 da Mod Shop. Ele veio com essas skins aqui, ó. A skin Edit tá aqui, ó. Eu não mexi nela, não, galera. Tá branquinha, ó. Aí veio com as pinturas dele normal. Inclusive, tem homenagem aqui ao nosso amigo Laércio. Cadê? Laércio não. É o. Quem que pediu o Itamaraty? O Rafael, né? Rafael pediu Itamaraty. É, foi. Itamaraty, que é um bom lugar. Aí, ó. Itamaraty tá ali, ó. O que que acontece? Aí ele vem com as cores aqui embaixo, galera. E lá no finalzinho, já vem os mods que eu editei, ó. Da Haru. Tá aqui. O do canal LW Games. É linda. Essa aqui é linda, velho. É linda demais. Pássaro verde. Aí, ó. Da pássaro verde. Essa aqui ficou top também, galera. Olha pra você ver, Marcos, ó. Olha o detalhe, gente. Olha os detalhes dessa pintura. Essa aqui deu trabalho, por causa dos detalhes. Essas faixas verdes, esses negócios estão aqui em cima de outra cor. É, deu um certo trabalho. E essa aqui então é mais feia ainda, né? Olha que feia essa aqui. Olha que feia essa aqui, né, Claudião? Ô, louco. Então tá indo com... Esse pack tem uma, duas, três, quatro... Por enquanto é quatro, tá? Mas ainda vai ter a do Rafael Game, ainda tem a do Laércio pra tá entrando junto ainda. Vou liberando aí aos poucos, tá, galera? Porque vocês viram que dá trabalho. Quantas horas nós estamos em live? Eu nem sei quantas horas de live nós estamos, nem olhei. Eu tenho quanto tempo de live já? Vou ver aqui no... Foi bom demais a resenha. Estamos com 1h57 para me fazer uma skin, galera. Uma skin. Tá aí, ó. Tá pronto. Esse pedacinho que da Haru que não tá aparecendo, eu vou estar editando lá ver o que aconteceu. Pode ser um erro de digitação meu lá que deu um erro. Um pouco. Aí isso aqui não tem que ter fé no jogo, não. Ah, e outra coisa. Deixa eu sair aqui. Do caminhão que eu mandei pro Cláudio, galera. Deixa eu mostrar também o pack do caminhão. Só que eu vou entrar no America Truck. Pera aí. Tá aí aqui. Oba! O do Bob Constellation. Eu vou sair do truck e vou abrir o
pra abrir nosso amigo America Truck Simulator lá, que eu vou mostrar lá. Top Constellation. Harumi não consegue ter... Como assim? Como assim? Não entendi mais nada. Explica aí, que é isso? Ela não consegue ter... O quê? A faz... Tricô? Abriu a America Truck, né, galera? Era muito lixo também, aquele lixo já tá lotada. Você vai fazendo mod e deletando, fazendo mod e deleta. Testando um por um, né? Então, galera, o mod é isso aí, ó. Esse aí é o trabalho que dá, só pra vocês verem aí. Vai, tô sem som de novo, velho. Gente, alguma pergunta, alguma dúvida, alguma sugestão também de skin que traga também pra vocês, vocês podem estar pedindo aí. Olha lá, faz uma skin ao vivo de tal coisa, de tal caminhão, pode pedir que a gente faça, tá, galera? Pode deixar aí, ó, tô aceitando sugestões aí pra estar trazendo pra vocês aí. Essa aqui, ó, também já tá fez também, ó, criação do Tauro doido aí, ó. Olha o pack que eu criei, galera. Daqui a pouco eu vou estar liberando pra vocês. Se os donos aí me autorizarem a liberar o pack, né? Aí com o Rafael Gamer, JH, quem que pediu essa JH? Eu nem lembro mais, hein? Piraquê, quem que é essa Piraquê, hein? Rapaz, show de bola, hein? E essa aqui, verdona, então? Opa! Olha essa aqui! Que isso! Vocês conhecem essa imagem aí, ó? Aparecei pra vocês e por último aí. A mais feia de todas, né, Cláudio? Aí é top! A Tibote bloqueou a Harui, velho? Como assim que a Tibote fez isso, cara? Nightbot esse Nautbot hoje, tá? Ele não fez isso, não. Essa aí é a topzera, preto. 600 segundos? Nossa senhora! Tô batendo Nightbot, velho. Tá aprontando hoje o robôzinho. Deixa eu desativar o Nightbot. Pera aí. Aí Harumi volta a participar. Pronto. Pensa, Harumi. Tô dando uma bomba aqui atrás de casa ali. Esse Harumi como é que consegue falar aí agora? Eu desativei o Nightbot. Desliguei o Nightbot, chato. Aí galera, ó, tá aí. Essa aqui é o pack de skins também feito aí. Nosso amigo Constellation aí, que depois ele tá liberando aí pra vocês. Beleza? Essa piraca também. Tá ficou. Isso aí é o amigo Rafael. Tá aí galera. Uma live diferente, tentei fazer algo bacana. Ixi, será que... Nossa, o Nightbot tá mal, hein, velho? Eu desativei ele. O que, que o Nightbot arrumou, velho? O bot é louco? É porque o ano tá acabando. Ô, Harumi, desculpa, peço desculpa pro Nightbot. O pessoal já começou a festa aqui, já tá soltando as mãos. Então, galera, é isso aí. Já são 9h12 já da noite. Vou ficando por aqui. Vai ter alguma coisa hoje, Claudião? Cadê o Claudião? Pode ter alguma coisa hoje pra nós brincar? Eu já tô sem som, velho. Talvez eu me sinta, pessoal. Também.
Então, galera, espero que vocês tenham curtido aí. Tentei passar alguma coisa pra vocês. Se eu não conseguir, se tiver alguma dúvida, vocês podem estar me perguntando, pode me chamar no chat, pode me chamar lá no, na descrição do vídeo, depois aí no comentário. Vocês podem me chamar também no WhatsApp, no Discord, galera, que se eu tiver online que eu puder ajudar, vou tentar fazer aí. Beleza? Gente, pra quem não puder estar conosco amanhã na live de Ano Novo, né, galera? Amanhã tem enterro do velho, amanhã eu tenho aquele enterro do velho, galera. Você vai rolar essa enterro do velho? De quem? Morreu, cara. Ficou sabendo, não? Quem, cara? Amanhã tem um velório amanhã, velho. Quem morreu? O ano. Você matou de susto, cara. Peguei. Gente, pra vocês aí, se vocês não puderem estar conosco amanhã com o Claudião, né? Vamos ver como é que vai ser essa live amanhã. Deve ser do Claudião amanhã. Feliz ano novo pra vocês, tá? Que Deus abençoe a vocês aí. É que esse ano que vai nascer aí, veja, como diz o Claudião outro dia aí, não vou falar que vai melhorar porque tá difícil. É mais aí que Deus dê força e isso aí. Vontade de trabalhar, de lutar, de correr atrás, que é assim que a gente consegue as coisas. É, trabalhando, é dedicando, sonhar é bom, é, mas vamos botar o pé no chão aí que o sonho realiza sim. Então, verdade. Tomou no Claudião. Então, galera, abraço vou... Rafael, abraço Tio Barba, Filhos do Penta, Negão, Harumi, Tia Lu, Cláudio, Dinho, deixa eu ver mais quem. Tio Barba, já falei. Nightbot aprontou também, abraço. Valdeci Saraiva, tá até chegando. Ô, meu querido, tá chegando, eu tava aqui fazendo uma live de edição de skin. Tentando ensinar um pouco aí, um pouco da edição de skin. A todos aí do chat aí que compareceu na live aí. Gente, amanhã ou no canal do Claudio, ou aqui, ou lá no Laércio. Vai ter uma live amanhã, galera. Sempre tem live, tá beleza? Claudio, Lauro. Fala. Você, cara, é um cara 10, cara. Tô 10, que 10 gramados feio. Um cara pra fazer um negócio desse aí, moço, tem uma paciência que você tem. Você é mil, cara. Tenta, né, cara? Tem gente que não dá valor, né, velho? Eu penso o seguinte, Deus me deu um dom muito bacana, eu sou autodidata. Eu toco há 30 anos e aprendi sozinho violão e guitarra. Informática aprendi praticamente sozinho. Editar mod aprendi sozinho. Acho que Deus me deu o dom de aprender sozinho, não custa nada eu ensinar. Verdade. Eu sei que eu aprendi sozinho, mas não custa nada ensinar. Se eu posso ensinar, por que não? Então tá aí, galera, o que eu puder fazer, eu tento fazer. Eu sou assim, sempre sou companheiro, amigo, eu vou continuar sendo o resto da minha vida. É lógico que a gente tem defeitos também, tem vacilos, a gente comete erros, mas o que eu puder fazer, estaremos aqui, viu, galera? Canal LW Games. Isso aí, galera, vamos ajudar aí o canal do Lauro aí a chegar a bater aquela meta marota aí, atingir, né, Lauro? Aquele um cai maroto. Vai bloquear ela de novo. Oh, esse Nightbot bloqueia a Harumi de novo. De novo? Ela colocou mais. Harumi, só até 3 ícones. Colocou mais, colocou o quarto e já bloqueia. Eu vou mexer ele lá depois. Eu vou tirar isso dele lá. Ô, robozinho, hoje. Gente, tá meus aqui, amigos, boa noite pra vocês. Fiquem com Deus aí. Claudião, me chama aqui no zap, vamos conversando. Já vou te mandar já o link desse mod já pronto aí. Depois a gente vai editando aí, beleza? Valeu, galera. Até amanhã. Aí o Claudio de Adibui, que já tá com ele os mods, tá, galera? E o Claudio deve estar divulgando pra você. Beleza? Gente, desejo amanhã que todos passem aquela virada de ano na paz, na harmonia. E pedir ao Papai do Céu aí que dê um ano aí maravilhoso pra todos nós e pra todos os brasileiros e pra toda a nação brasileira. Valeu, Laércio. Obrigado. Obrigado, gente. Obrigado. Valeu. Pelo carinho de vocês aí. Se precisar, galera, mais uma vez eu falo. Tá com dúvida, quer uma sobre o mod, tem o grupo do WhatsApp aí embaixo. Gente, o link da Steam tá errado aí. Eu vou tá regulando. Mas aqui no corpo do texto aí embaixo tá ok, tá? Eu já atualizei do corpo do texto. É só o Nightbot que tá aqui atualizado. Ei, Nightbot, deixa o Harumi em paz, pô. Vou deixar, eu vou mexer lá depois. Tá, galera? Mais aí, obrigado pelo carinho de vocês, obrigado pela audiência.
obrigado por ter ficado conosco. Espero que você tenha passado alguma coisa bacana pra vocês aí nessa edição de skin, né? Tem muita gente que tem dúvida, galera. Então, é lógico que essa primeira edição vai ter mais edições. A gente vai fazer mais live de edição aí juntos. E a gente vai conversando durante as edições aí. Beleza? Tranquilo? Depois eu não vou marcar um de caminhão. Vou pegar um caminhão gratuito pra gente fazer a skin dele, beleza? Isso. Valeu, Laro. Lembrando... Tamo junto. Agora, meu querido, lembrando que não é todos os mods que aceitam fazer skin, não, tá? Alguns que tem, tá, que tem o acesso ao código fonte, aí eu consigo fazer. Beleza? Tranquilo? Gente, um abraço. Mais uma vez, uma boa noite, um bom descanso, um bom tempo pra quem for. Ó, eu tô aqui. Se vocês forem jogar online aí no multiplayer de qualquer coisa aí, vocês me chamam. É Farming, é Multihammer, é no America Truck, é no Euro Truck, vocês podem me chamar que eu tô aqui. Beleza? Eu tô de plantão aqui. Quem entrar, eu tô invadindo. Tá. Com Deus, galera. Bom descanso. Vou ficando por aqui. Valeu, lá. Harumi, obrigado aí pelo carinho, pela presença. Luciana, Cláudia, essa família Rudel, que eu amo tanto aí. Obrigado pelo carinho deles estar conosco aqui, né? O Tio Barba, obrigado por ter vindo aí, Tio Barba. Obrigado. Filhos do Penta, mais uma vez, obrigado aí. Deixa eu ver quem mais que eu tô esquecendo aqui, galera. O João, que passou aqui também. Obrigado, João. Rafael Carvalho, Rafael Gamer. É, vamos lá, quem mais aqui que eu tô esquecendo? Vou falar o Laércio Souza. Laércio Souza também tava aqui presente. Deixa eu ver quem mais que passou batido. Quem mais que passou batido que eu esqueci de falar? O Dinho, meu amigo Dinho, também esteve presente. Obrigado aí, Dinho. O Negão. Oi, Negão, meu amigo Carlos. Negão Rudel de A. Obrigadão pela presença aí. É, deixa eu ver se eu esqueci de mais alguém. Acho que falei todo mundo, né, galera? Eu esqueci, galera. Me perdoa, tá? É, tô subindo até o chat aqui, se eu esqueci. Esqueci de alguém. Rafael Carvalho, acho que eu já falei, né? Rafael Gamer. Falei também. Harumi. Harumi. Tá aí, Harumi. Uma skin pra você, meu querido. Gente, no mais, vou ficando por aqui. E eu vou o quê? Eu vou fechar aqui o América Truck Simulator. Vou solta ali. Soltar o som pra vocês. Oba! Falou, galera. Uma boa noite. Obrigado aí. Eu fui, galera. Fiquem com Deus e que Deus abençoe vocês aí. Gente, quem não puder estar conosco aqui na nossa live de ano novo, feliz ano novo pra vocês. Valeu. Uma boa noite. Bye. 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 Com Deus aí, galera. Fui! Solta o som!